É TikTok, mano! Já avisei que vai dar merda aí. Eita! Oh my God! Você parece burro! É logo, minha filha, anda logo! Ai, minha testa, mano! Rotina de exercício do Miranha, check! Aqui tá o jumper, o saco de box, em que ele treina o box dele. Enquanto ele tá se preparando pra mostrar o instinto aranha pra vocês, vamos entrar. Baixa.
box. Que viadão bonito. Oh, my mom and my sister had to keep my own blood out.